Bom dia. Eu vim aqui mostrar para vocês como que eu faço para limpar essa minha mesa de madeira de demolição. O que que eu faço? Eu pego esse óleo aqui poliflor, pego um balde com água, jogo um pouquinho do óleo, venho com esse pano aqui, mergulho nessa água com óleo, venho na mesa, passo na mesa, não vira em todo. Venho nos pés da mesa, passo nos pés da mesa, passo na cadeira, aqui essas dobrinhas aqui, que acumula muita poeira. Você vem aqui, passa o dedo aqui com pano, ó, simples, ó. Mesma coisa em todas elas, eu venho aqui, passo aqui e fica essa madeira que fica uma coisa maravilhosa. Olha os pés também, que tava tudo russo. Passava pano, ficava luz, passava óleo puro, não ficava boa. Olha os pés da mesa. Olha aqui. Como é que fica? Muito. Fica uma semana assim. Depois é só passar um paninho seco para tirar o pó. E também eu passo aqui também na minha porta. As minhas portas são de madeiras maciças. O que que eu venho? Então tem essas dobrinhas aqui, ó. Vou botar mais perto. Venho aqui. Aqui quando dá umas poeirinhas aqui, você vem com a unha, encosta aqui. Pega um pedacinho que esteja com poeirinha, porque ela já tá limpa. Aí passa esse paninho assim, aí o pano vai sujando, você pega um balde com água limpa, lava o paninho na água limpa e depois bota de novo um pano com óleo para você não sujar a água do óleo. Você pode passar, eu passo nas minhas portas desde casa toda. Olha como que a porta fica bonita, limpa. Tá vendo como é que fica bonita? Muito simples você passar. Passa uma vez por semana é o suficiente. Depois só passar um paninho seco para você dar o brilho. Fica perfeita. Olha. As cadeiras limpas, os pés. Ficou uma madeira natural, tá vendo? Não ficou bonita. Gostaram? Se vocês gostaram, vão lá e dão um like, tá bom? Beijinhos e até a próxima.